E aí, galerinha, aqui quem fala é o Nicolas. E hoje eu já cuidei dos meus canarinhos, já tá tudo tratado. Vou tratar o meu viveiro só. Vou mostrar eles rapidinho pra vocês. Eu vou pôr eles pra cantar. Ó, esse aqui, meu branquinho Nevada. E esse aqui, meu campeão. Branquinho, ele tá velho, esse aqui é amarelo. Velhinho já, mas ó, tá tratadinho, tudo, né? Ó, cara, nem o outro. Agora eu vou pôr eles lá e nós já vamos partir pra cuidar dos outros. Licença aí, ó, vou parar um pouquinho o vídeo, pessoal. Voltei, vou ter que parar de novo depois. Ó, que eu vou pôr eles pra tomar um sol. Com o celular na mão assim não dá certo, né? Vamos aqui. Então, pessoal, vamos ver. Aqueles lá eram machos. Vou mostrar meu viveiro aqui rapidinho. Ó, tá vendo? Esse Gloucester misturado com belga. E essa salsa aqui com perna grande, né? Ó, vamos tratar delas. A gaiola tem. Vou agachar aqui rapidinho. Vou abrir o parafuso. Senão não consigo abrir meu viveiro, né? Aqui. Vamos abrir as portinhas. Tá abridinha. Tá aberta. Vamos tirar esse pote aqui, ó. Detonaram tudo já. Tirar o potinho de água. Fechar rapidinho. Senão já era. Fizeram uma coisinha aqui na minha mão. Fechar rapidinho. Tirei isso aqui. Dá uma pausada de novo, pessoal. Tem um probleminha aqui no celular. Vou arrumar aí. Foi rapidinho. Tava sem internet, tive que vir aqui, né? Então, isso aqui é meu pote de ração. Deles. Comedouro. Nós vamos botar assim comida para isso. Vou tirar um pouquinho, senão acaba. Aqui peguei a comida tá cheinha. A água de tomar banho vou trocar. Primeiro tem que lavar, né? Lavando. Vamos botar a aguinha pra eles. Fresca pra tomar banho. Para aquelas fêmeas. Já deixei aberto. Aqui. Agora eu vou tampar. Quem falar assim, ah não, tá ao contrário. Por que tá ao contrário? Que o meu viveiro não é igual uma gaiola. Esse potinho eu tenho que botar ao contrário, né? Ó, não tinha fundo bastante, grande bastante pra mim pôr, né? Peguei uma pasta velha. Fiz meu viveiro.
esfregar bem esfregadinho, né, pessoal? Fica um restinho ainda. Consegui limpar tudo. Agora vamos lá botar, né? Vixe Maria. Tem que enxugar meu celular aqui. Vamos botar isso aqui. Coloquei. O que vem depois? Pego tudo. Põe aqui no chão. Ó, tá vendo que eu ponho no chão? Tira a cordinha. Põe aqui pra dentro. Pega o pote de ração. Ó, tá vendo? Peguei tudo. Tudinho. Peguei. Vamos botar o pote de água aqui primeiro. Pôs o bebedouro. E, gente, vou dar uma pausada aqui. Aqui. Voltei, pessoal. A internet hoje tá fraca. Por isso que eu... Deixa eu pegar meu potinho de ração aqui. A internet não tá boa. Fechei, ó. Terminei. Tô fechando aqui. Estão vendo? Fechei já. Tá fechadinho. Vou mostrar aí pra acabar o vídeo. Ali estão comendo, quem conseguir ver. Então é isso, pessoal. Deixa um like no meu vídeo, por favor. Se inscrevam também, que isso me ajuda muito. E deixem comentários. Se gostou, se não gostou.